Esses dois lindos modelos que vocês viram no clipe, vou estar mostrando nessa gravação aqui para vocês. Esse primeiro feito também com o save da vovó Patrícia pros maninhos que comprou o Save Wizard e dessa vez sem corrida GTA. Vocês vão transferir. Aqui eu passei as roupas do feminino para ele para não perder nenhum conjunto. Aonde eu não consigo clicar no conjunto porque são roupas femininas. Aonde eu não posso salvar nada por cima. E nesses espaços vazios, aonde vamos montar. E o vermelho, vou deixar o creep no final para poder atualizar o método Krampus também. A gorca azul escuro vamos comprar. E na sequência, em bota número 63, bota de caminhada caqui, vamos deixar. Vocês finalizam com merge de suíte logo feito com dois consoles para depois utilizar com o método de um console após preparação. As luvas número 12 vai salvar nesse espaço vazio com o nome de Gorka azul marinho, vai forçar o círculo laranja colocando no padrão e agora vai mudar para o personagem mulher aonde queremos as roupas. Então mudei para ela, dela vamos estar saindo para o modo história. Tudo bem, tranquilo. E aqui eu vou estar carregando o save da vovó Patrícia. Eu sempre deixo um save normal para não nascer no save bugado. Vem carregar um jogo, vem nesse abaixo que é o save da vovó Patrícia. Deixando na decisão para os maninhos que comprou o programa Save Wizard para poder estar baixando e os links de compra também. Aqui do modo história, vocês vão estar nascendo nesse save assim bugado, perto da delegacia. Entra na sessão apenas por convite no personagem que vocês querem receber a roupa, que no caso é na mulher que eu quero passar. Dela vocês vai estar clicando sair do GTA Online indo pro modo história. Vocês vai estar nascendo em lugares aleatórios com a vovó Patrícia. A pena vai pegar um pouco de distância dela, vindo um pouquinho aqui para frente assim que virar o Franklin. Olha para trás, ela vai aparecer. A pena coloca em cima do Michael que vai estar virando ela. Assim que vocês confirmar nele, faz o código do Buzzard. A pena vai estar montando no helicóptero. Daqui vocês vai estar vindo até uma localização do peyote. Vou estar vindo aqui no Monte Chile de mesmo. E no final desse vídeo vou deixar um clipe daquele segundo conjunto que eu mostrei no início, atualizando o método Krampus também. Aqui vocês comem o peyote e nesse momento que vocês virar a ave, vai apertar a seta para a direita para estar desalucinando. E nessa tela bugada de desalucinação vai estar entrando na sessão apenas por convite, simplesmente isso, sem corrida GTA. Apenas aqui agora vai estar vindo na opção trocar de personagem. Somente isso, galera. Como o outro save, vocês não vai precisar fazer aquilo tudo. Apenas isso. E agora vocês vai selecionar o personagem aonde está a roupa que vocês criou. Então, no caso, como criamos no masculino, apenas vai estar selecionando ele. Vai ficar numa tela de 1 minuto e meio por aí. Às vezes nem isso também. Às vezes até menos do que 1 minuto e meio. Até receber essa mensagem. Aí vocês confirma. Vai aparecer saindo da sessão. E podemos considerar que as roupas passou com sucesso. Aí vocês vai estar fechando o jogo e é muito importante que vocês façam uma tela de calibragem, porque se a gente não fazer a tela de calibragem, não conseguimos acessar o modo online. Fez a telinha, vai nascer no save normal, porque aqui eu não deixo o save da vovó, sempre deixo ela em segundo. Nasceu na sessão, observa que transferiu com sucesso. Então vocês vai estar vindo em traje corrida aérea, compra um número 3, macacão de corrida Go Postal. Vai estar vindo nessas opções em luva, deixando a número 12, Tática Selva Clara. Na sequência, vocês vai estar salvando perto do Gorka azul marinho. Isso para a gente bugar essas luvas e esse sapatinho. Jogar serviços e missão competitiva, porco fardado, deixando a posse de jogador. Aqui vai estar passando a seta. Observa que eu não perdi nenhum conjunto. Passa a seta em cima do Gorka azul marinho para passar essas luvas pincelada. E também pegar o sapatinho de corrida que vai dar aquelas nadadeiras azul bem legal. Para vocês poder retirar a pena, coloca uma escuta LCD e cria dois sessão apenas por convite. Nasceu aqui, vai estar salvando esse conjunto com o nome de Gorka azul marinho por cima mesmo. E o segundo, vocês vem cá em couro SN fechada colorida número 7 em jaqueta bomber de couro. Vamos deixar para dar um corpo inteiro azul e rosa muito legal. Na sequência, em calça esportiva número 1.
Vamos tá vindo em tênis esportivo, deixando o número 2 cano alto, sempre rosa. Vamos tá salvando esse conjunto com o nome de repassar. E agora vocês vai tá pulando pro próximo conjunto. E temos que ter a preparação, aquele do tutorial que já subi no canal, como criar o full merge também, que vamos precisar. Em camisa digital pêssego, em camisa por dentro número 71, vocês vai comprar. E na sequência, em colete de motoqueiro número 28, defende selva pêssego, vamos deixar. E vamos pular uma casinha e salvar aqui para baixo com qualquer nome. Esse pode salvar com o nome de colete. E esse é o full merge que vocês fazem com o método de dois console. Em duas rodadas, vocês fazem completo. E salva aqui para baixo do repassar com o nome de full merge. Então, vocês agora vai estar tá colocando o traje da Chica Louca, vai forçar o círculo laranja, vai mudar para o personagem que queremos passar a roupa. Aqui mudei para o homem. Daqui agora vocês vai estar tá saindo para o modo história novamente e vamos estar tá carregando o save modificado. Então aqui vim carregar o um novo jogo, carreguei o save modificado. Aqui eu vou estar entrando numa sessão apenas por convite. Daqui assim que vocês nascer na sessão com o personagem que queremos a roupa, vai colocar indo aqui pro modo história, saindo do GTA Online. Nasceu no modo história, vai nascer em pontos aleatórios novamente com a vovó Patrícia. Dessa vez eu nasci na água. Cada vez que vocês fazer, vai nascer em local assim, aleatório. A pena vai pegar um pouco de distância e depois vocês vão olhar para trás, que ela vai aparecer. Ah lá, ela apareceu na água dessa vez. A pena vai chegar perto, caso não aparecer, volta para a sessão apenas por convite e volta para o modo história. Essa dica é bem legal para vocês. Selecione em cima do Maico, vai estar tá virando ela. Mais uma vez, vocês vai estar tá pedindo o Buzzard. E assim que o buzzer de aparecer, vocês vêm até a localização do peyote, vai estar tá apertando seta para a direita para estar tá comendo o peyote. Assim que vocês virar a ave, vai segurar a seta para a direita para estar tá desalucinando. E nessa tela de desalucinação, simplesmente GTA Online e sessão apenas por convite. Nasceu aqui nele. Agora sim, vocês aperta start. GTA Online, vamos estar tá vindo aqui no trocar personagem e dessa vez vai selecionar o personagem aonde colocamos as roupas. Então, no caso, é na mulher que colocamos dessa vez. Simplesmente vai estar tá confirmando nela e assim eu não perco nenhum conjunto. Vai aparecer carregando mais 1 minuto e meio, às vezes nem isso também, até aparecer a mensagem que eu vou estar tá mostrando para vocês aqui. Apareceu essa mensagem que o limite de tempo foi excedido. Apenas clica X e continuar. Vai aparecer saindo da sessão. Podemos considerar que a roupa passou com sucesso. E agora apenas vai estar tá fechando o jogo novamente. E vamos fazer mais uma vez a tela de calibragem. Isso para a gente conseguir ter acesso ao modo online. É muito importante que fazemos essa tela. Nasceu no modo história. Agora vocês vêm cá. Aqui eu sempre nasço num save não da vovó Patrícia, porque eu deixei assim. Aqui podemos considerar que a roupa transferiu com sucesso. Observa que está aqui o Gorka azul marinho que passamos. Repassar, merge full, o novo traje 17 que é o colete. Vocês veem em motocross candy número 16, vamos colocar. Salva perto do Gorka azul marinho. Observa que eu não perdi nenhum conjunto, tá todos os nomes ali certinho. Entra no porco fardado, um salve pro maninho granadeiro, que ajudou a gente a retirar a roupa. Aqui apenas vai estar tá passando no novo traje em diante, que é o 13. Vai passar uma seta pro Gorka azul, mais uma seta pro repassar, mais uma seta em cima do merge. E aquela armadura depois que removermos com a máscara química, essa manga longa, aí sim vamos retirar aquela armadura de dentro do serviço porco fardado para bugar nesse conjunto, aonde vocês podem escolher cinto também, caso não queira armadura. Salvou sim. Para funcionar, esse vocês têm que fechar o jogo para não nascer com pano preto. Assim que voltar para a sessão, agora sim vocês vêm em Macacoin, vai comprar o fumigador, corre na frente do telescópio. Travou assim porque funcionou. Seleciona o conjunto merge para estar tá bugando a máscara. Salva na loja do chapéu. Agora vocês vai estar tá entrando dentro do serviço titânico.
Tudo bem, tranquilo. Agora vocês vão nascer com essa máscara química aqui dentro, porque fechamos o jogo e abrimos só com Krampus que não precisa fazer isso. É somente esses métodos e modo criador tem que fazer. Vem para a loja de arma aqui dentro, remove colocando um respirador e retirando. Salva no primeiro slot. E na sequência vocês entram no porco fardado para pegar essa armadura. Pegou ela, retirou. Assim que nascer na sessão, agora sim vocês entram no porco fardado e vai passar a seta em cima do primeiro. Vai bugar sim para vocês dessa forma. E para poder estar retirando essa roupa, apenas coloca uma escuta LCD e criador e sessão apenas por convite. E agora, depois desse modelo, vou deixar o clipe do conjunto feito com crampo, mas vocês podem transferir também com esse método. Caso não tenha máscara crampo, pode fazer assim também. E atualizando o desafio contra o relógio, esse mega modelo que está entrando na sequência aqui para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço do Mano Enoch, fica na paz todo. E até meu próximo vídeo que sai no canal No Capricho. Fui!